Fala aí pessoal, beleza? Marco aqui começando mais um vídeo de GTA V Animatronics pra vocês. E galera, hoje vamos tentar capturar aqui ele, o Sony XZ.exe. E hoje quem vai participar vai ser ele, Freddy Fox. E olha só quem tá aqui, galera. O Baby Sonic veio ajudar a gente. E a gente vai atrás agora dele, que tá causando terror aqui da cidade. E vamos tentar prender aí o Sonic com a nossa viatura. Vai dar ruim? Provavelmente, galera. Vambora. Ele deve estar por aqui. Ele tava tocando terror por aqui. Bom, galera, vamos lá. Nossa, que bagunça é essa aqui? Eita, ele chegou aqui. Maluco. Nossa senhora. Galera, eu vou tentar prender ele normal. Senão eu vou ter que colocar os poderes. Porque vocês já viram em episódio passado que o Fred tem o poder da velocidade. E o Fox também, maluco. Tá vindo em cima. Atropela. Boa. Tomou. Tomou. Nossa. Ele tá vindo aqui. Errou. Sai. Baby Sonic, desce pra brigar com ele. Não, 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 não. Que isso, que isso? Uou. O quê? Nossa senhora! Corre, galera! Corre, corre! Não, não, não dá tempo, cara! Nossa senhora! Pega ele, baby! Pega ele, baby! Sai! Não dá, não dá, não dá! Pega ele, baby! O baby não consegue fazer nada com ele! Pronto, galera! Pra pegar ele só vai ter que ser desse jeito. O homem bate muito. Cadê ele? Tá aqui. Toma então. Toma então. Tá achando que só tu que sabe fazer o... Aí, ó. Toma aí, ô trouxa. Não, não. Acertei o... Calma, calma. Caramba, nem assim a gente consegue... Toma então. Nossa! Calma. Uou! Então pega essa então. Toma esse soco, seu trouxa. De novo. Tá achando que só tu que sabe tacar raio, né? Tá achando que é só você, né? Cadê ele? Cadê ele, galera? Olha ele ali. Então toma. Uou. Toma. Uou! Agora eu quero ver. Então vem atrás. Preciso chamar ajuda, cara. Tá difícil ganhar do homem. Vamos chamar o Baby Fox. Baby Sonic. Baby Sonic também tem que dar poder a ele, galera. Porque a gente tava sem poder. E o bicho não conseguiu fazer um arranhão, cara. Beleza, chamei então aqui o reforço. Agora eu quero ver. São os três. Agora pega ali, Baby Fox contra Sonic Demoníaco. Não, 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 briga. Briga com ele lá, rapaz, tá doido. Toma isso, agora pegou. Pega ele. Eu quero ver. Que isso, que isso, que isso. Juntou mais um. Cada um pega um, cada um pega um. Meu Deus, olha isso. Soco. Boa! Socão! Agora eu quero ver o moleque! Corre! Todo mundo junto, todo mundo junto. Cadê ele? Nossa senhora! Meu Deus! Que? Não, eu tô acertando que não é pra acertar, cara! Corre, corre, corre. Quê? Sumiu. Pega ele, pega ele. Boa, garoto. Nossa.
Não. Já era. Esse aqui... Já era nada. Meu Deus. Nossa senhora. Cadê o Fox? O Fox sumiu. Que? Boa. Não, não. Nossa senhora, que isso, cara? Toma. Escapa dessa. Agora vai. Derrota ele. Sai daí, baby. Acabou. Acabou. Esse aqui derrotou. Tem mais um. Tá os dois brigando ali. Cara, o Fox... Acho que o Fox foi derrotado. O Fox sumiu. Toma. Não levanta mais. Não, baby. Boa. Boa, garoto. Sumiu. Cadê ele? Tá aqui. Agora eu quero ver sair daí. Quero ver sair daí. Agora vai. Até derrotar ele. Boa. Acabou. Eliminado. Esse aqui também já foi eliminado. Ele não levantou. Foi eliminado também. Cara, agora onde tá o Fox, galera? O Fox desapareceu, cara. O Fox literalmente desapareceu, mas tá aí, conseguimos capturar aqui, ó. Pelo menos dois deles. Um fugiu com o Fox. Um tá aqui. Beleza. Ah não, o Fox apareceu. Olha ele aqui. Ué. Um conseguiu fugir, então. Beleza. Vamos capturar esse aqui. Pronto, galera. Pegamos ele aqui. E bora. O problema é que a gente tá sem carro agora, hein, cara. Vamos levar ele lá pra delegacia. E é isso. Espero que vocês tenham curtido. Não vou nem colocar lá porque ficou até grande demais aí do que eu gosto de fazer. Mas tá aí. Vamos levar ele pra delegacia. E até um próximo vilão aí. Dessa vez foi o Sonic X que a gente pegou. Se gostou, já sabe. Like, favorito. Tamo junto. Vamos catar esse carro aqui, ó. Vamos catar aquele carro ali, ó. Gostou, já sabe, like, favorito, mais um capturado aqui. Já foram três e é nóis. Abraço, até a próxima aí. Falou, vai dormir. Bom, rapaziada, vamos ver quem deixou comentário aqui no vídeo passado. Vamos ver quem foi o primeiro. Dessa vez foi ele, foi... Nossa, foi o Renan. Salve, Renan. Salve, Takeda. Salve, Miguel Shorts. O Matheus Aparecido, um salve também pro Lincoln, pro Mad Max e também pro Arts e Desenho. Um salve pra Jasmin. E também para o Miranda. E por último aqui, um salve para o Gian. Vamos seguir aqui com o nosso Manito Outpulse. Um salve aí para a Argentina. Um salve para o Matheus Ribeiro. Johan. Um salve para o Johan. E também para ela, Jaqueline. Meu filho, seu fã, qual é o nome dele? Deixa o nome desse seu nome, o nome do seu filho na próxima, beleza? Para mim mandar aquele salve maneiro para ele. Aí você mostra ele. Um salve pro Draus, um salve também pro User. Mano, sou muito seu fã. Não deixou o nome, não, então deixa seu nome na próxima. E é isso, galera. Tamo junto, beleza? Quer aparecer no próximo, é só deixar aquele comentário maroto nesse vídeo aí. Abraço.